para a equipe do ABC, já dentro da área, o chute pro gol! E a bola passa contra-ataque. Aí o Fábio Lima bateu pro gol e a bola saiu. Hudson vai mais pro meio. Acha o passe rasante com Gustavo França, o corte foi mal efetuado! Sim. Até chegar no Alisson. O Alisson faz o lançamento que cria todas. Foi isso no cruzamento pra fora! Fábio Lima consegue o toque pro fundo da rede, veja aí! Olha só! Olhou pra área, fez o cruzamento, olha o desvio de cabeça! Foi do Valfrido assim. Não lembro o Casimiro. Você, nas nossas redes sociais. Conduz a jogada, cava essa bola na direção da grande área, sai bem o Matheus Inácio. Olha isso aí, Leandro. Os dois. Vai com a perna esquerda, levantou bem fechada essa bola, olha a sobra na pequena área. Vem bola pra dentro da área, Giovani de novo, fechada, dá um soco nela, Matheus Inácio deu sobra. A bola não é... Giovani. Foi pra cobrança, levantou bem fechada essa bola. De coragem do Claudinho. Cobrança de escanteio. Vem na direção do segundo poste. E ele que vai pra bola. Bate, BC. Giovani. Rolou. Vem o chute. Sobe demais.